Olá, meus amores, eu tô de volta aqui hoje e eu sempre venho aí com dicas de emagrecimento, mas hoje eu vou fazer diferente. Ao invés de vir com uma dica de emagrecimento e de explicar o que é um déficit calórico, eu vou falar sobre superávit calórico. Isso mesmo, superávit calórico, para quem não sabe, é a estratégia que uma pessoa que quer ganhar massa muscular precisa utilizar, que é o contrário aí do déficit calórico, né? O déficit calórico você tem que consumir menos do que você gasta, e o superávit calórico você precisa consumir mais ainda do que você gasta, principalmente se você é um praticante de musculação, se você faz exercícios com peso aí de 3 a 5 vezes na semana ou até mais, né? E eu vou te explicar direitinho como é que você faz isso e como é que você descobre aí o seu gasto calórico, né? Porque para você fazer um superávit calórico, você precisa saber o quanto de calorias você gasta. E a quantidade de calorias que uma pessoa gasta não é igual para todo mundo, porque cada um tem sua altura, cada um tem seu peso, cada um tem uma idade diferente. Então, nunca vai ser igual. E também o quanto de calorias que você precisa aumentar aí para esse superávit dar certo, porque não adianta você descobrir que você gasta 1.800, incluindo taxa metabólica basal e o treino, e você querer aumentar aí 1.000 calorias, passar a consumir 2.800. 2.800 calorias vai ser muita coisa e isso não vai virar massa magra, vai acabar virando gordura, porque é caloria demais. Então você precisa ter cautela, precisa ir devagar. Então, primeiro eu vou te falar como que você vai descobrir aí o seu gasto calórico. É rapidinho. Para você descobrir isso, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, só que você vai na descrição do vídeo quando acabar esse vídeo aqui, porque não basta só você descobrir as calorias e sair fora do vídeo, tá? Eu vou te explicar como que você vai fazer depois que você descobrir. Então você precisa ficar aqui até o final para eu te explicar direitinho e poder te ajudar, tá? Vou deixar na descrição do vídeo o TDEE, que é um site em que você vai lá, coloca sua idade, altura e também a atividade física que você faz aí na semana, e ele mesmo já calcula para você a quantidade de calorias que você gasta, incluindo esse exercício. Não é só a taxa metabólica basal, né, que é o que a gente utiliza só para o nosso corpo funcionar. A gente não gasta só isso, a gente faz diversas outras coisas todos os dias. E você precisa ser muito sincero na hora de incluir ali a atividade física, porque tem gente que fala que vai para academia todos os dias, que treina pesado todo dia, mas chega lá na academia, não treina direito, fica só conversando, mexendo no celular, né? Não faz o treino direito. Então você precisa ser sincero com você mesmo, porque senão você mesmo vai ser prejudicado. Você coloca lá que faz o treino 5 vezes na semana e não treina direito, tá consumindo mais calorias, você vai acabar ganhando é gordura, não vai ganhar massa magra nenhuma, você vai engordar mesmo, ganhar gordura. E eu não quero que você ganhe gordura, eu quero que você ganhe massa magra. Então, depois que você preencher os dados lá no TDEE, com sinceridade, aí sim você vai ter um número para trabalhar. E eu vou te colocar como exemplo aí. Eu sei que dá muito mais, só que eu vou colocar um exemplo mais fácil da gente trabalhar com os números, porque eu faço uma confusão com o número. Então, eu acho melhor trabalhar aí com 1.500 calorias. Então, suponhamos aí que você foi lá no site, aqui na descrição do vídeo, depois que acabou o vídeo, e descobriu lá que você gasta 1.500 calorias no seu dia, incluindo o seu treino aí de 3 vezes na semana, que é o que você treina direito, né? Sem celular,
Tem conversa paralela, né? E você vai pegar essas 1.500 calorias e vai aumentar mais calorias aí no seu dia para te ajudar no ganho de massa muscular. Eu te aconselho aí que você aumente 250 calorias inicialmente. Não aumenta logo 500, 600, é igual você vê por aí, né? Todo lugar que você for ver por aí na internet vai dizer para você aumentar 500, 600, mas o certo mesmo é que você aumente pouco e você vai acompanhar a sua evolução, tá? Você vai anotar toda semana ali o quanto você está consumindo. Você vai aumentar esse número por semana. Primeira semana você vai aumentar 250. Aí na segunda semana você arredonda para 300, na terceira semana 350, na quarta semana 400 e você vai acompanhando aí essa evolução. Se você puder fazer aí uma avaliação física com personal ou até com nutricionista vai ser muito bom, porque nessa avaliação física você vai ver como que tá aí o percentual de gordura e como que tá a sua massa magra. E é aconselhável aí que você faça uma vez no mês um tipo de avaliação física como essa. Então você faz aí essa semana, começa essa estratégia que eu te falei das 250 calorias inicialmente e no próximo mês você vai lá e vê se reduziu essa gordura, se aumentou a massa magra, porque automaticamente se você ganha mais massa magra, você está expulsando gordura, com certeza. E o treino tem que ser muito bom, né? Se você não tem um treino, se você treina de qualquer jeito, já procura um personal para te ajudar, para fazer um treino bom para você, porque não basta só a alimentação, sem o estímulo ali da lesão no músculo para você poder ganhar essa massa magra. E como que você vai saber as calorias que você está consumindo? Né? Porque você já sabe que pode consumir, eu falei 500, vai ter que consumir 1.750 calorias, né? Com mais 250. Então, essas 1.750 calorias você vai baixar num aplicativo chamado Fat Secret, vou escrever aqui para você no vídeo o nome, e vai colocar lá as coisas que você está comendo, né? Uma alimentação saudável, é claro, não é qualquer bobagem que você vê e você vai comer. Vai colocar tudo nesse aplicativo para saber se você está consumindo ali as calorias que você precisa para poder ganhar essa massa muscular. E vai anotar tudinho que você está fazendo toda semana. Para acompanhar a sua evolução, te aconselho também tirar fotos. É, tire fotos de corpo inteiro, com uma roupa mais leve, né? Uma roupa que mostre a barriga, que mostre as pernas, os braços, né? Onde você quer ver resultado, onde você quer ver mudanças. Tira foto assim de frente, aí você vira de lado, de costas, né? Principalmente se tem umas gordurinhas que você quer perder nas costas também. Aí você tira foto aí de todos esses ângulos, deixa guardado. Todo mês você tira fotos novas e compara se está aumentando ali a perna, né, as medidas da perna, se você mesma pode conseguir tirar suas medidas aí da barriga, da perna. Então, acompanha por foto, faz uma pesagem por semana, né? E não fique frustrado aí se não tiver aumentado seu peso, porque pode ser que você esteja perdendo gordura e substituindo pela massa magra. É que você não vai só comer mais, você vai treinar pesado, né? Então, tire essas fotos, que é o melhor aí para você acompanhar a sua evolução. E lembre também de tentar fazer uma avaliação física, tá? Se você gostou aí da dica que eu te dei hoje para você ganhar massa muscular, deixa o seu like aqui para mim. E se inscreva no canal que eu vou colocar mais vídeos aí sobre o assunto, principalmente pré-treino, pós-treino, o que você deve comer, tá? Então se inscreve, ativa o sininho, que aí você vai ficar por dentro de tudo que eu colocar aqui, o YouTube
Ele vai te avisar, principalmente se você ativar o sininho, né? Então, um beijo, fica com Deus. Pode ter certeza que eu vou voltar para te ajudar mais ainda. Fica.